Renato. Alô, Renato. Oi. Oi. Olha só, segura o meu horário aí que eu já tô chegando pro teste, tá bom? Renato, esse telefone é da Mila. Mila? É. Ah, me desculpa então. Mila, você chama o Renato pra mim, por favor? É que eu tô 20 minutinhos atrasado, mas segura o meu horário que eu já tô chegando pra fazer o teste, tá bom? Olha, moça, acho que foi engano, viu? Porque não tem nenhum Renato aqui, não. Tem nenhum Renato? Não. Eu até sou produtora de elenco, mas eu tô trabalhando num teste lá no centro. É esse? Teste da NET? Não, teste da Coca-Cola. Não. Tô com engano, cara. Desculpa, viu? Valeu. Ah, tá. Desculpa. Pô, vem cá. Você tá passando mal? Tá com falta de ar? Que houve? Não, cara. Eu tô triatrasada. Eu tô vendo se eu consigo pegar um ônibus. Vou ver se eu chego no metrô, sei lá. Sei. Peraí. Tá triatrasada até gaúcha, guria? É, eu sou gaúcha, sim. Tô triatrasada. Não entendi qual é a graça. Não é graça, não. Tô rindo de você. É que eu achei legal que você é gaúcha, que eu também sou, entendeu? Ah, tá bom. É. Que legal. Prazer, então, tá? Boa sorte aqui no Rio. Legal. Eu vou ter que desligar, cara. Peraí. Não. Desculpa. Não desliga. Não. Olha. Não é trote, não. Não desliga. Eu sou gaúcho mesmo. Eu sabia, Marcelo. Só podia ser tu, cara. Na hora que eu tô ferrada, tu me liga pra tirar com a minha cara, né? Que houve? Não, tem algum problema aí, né? Não é Marcelo, não. É Rodrigo. Não desliga, não. Eu sou gaúcho mesmo. Nasci na Ernesto Dornelles. Fica na Avenida Ipiranga. Ernesto Dornelles? É. Como assim, cara? Eu também nasci no Ernesto Dornelles. Não acho isso muita coincidência, não? Cara, que coincidência, meu. Cara, que legal. Que legal, pô. Fala mais alguma coisa, faz um tempão que eu não falo com ninguém de Porto Alegre. Fala qualquer coisa, vai. Cara, fala qualquer coisa. Que absurdo. Coisa mais absurda que eu já vi na minha vida, mas vamos lá. Tu tá aqui há muito tempo, Renato? Rodrigo. Ah, é o Rodrigo. Eu tô aqui há seis meses. Você tá aqui há muito tempo? 6 meses. Alô? Alô? Ah, eu tô aqui há 3 anos e meio, cara. Eu tô te entendendo, tá pegando a carência, né? Eu sei. Pois. Não sei qual é o teu problema, mas relaxa, cara, porque com o tempo vai passar, é assim mesmo, viu? A gente não se adapta, sabe? Mas é assim mesmo. Aí a parada vira uma terapia, eu tenho que resolver com terapia. Que eu tava precisando falar com alguém, entendeu? Menos os toxistas, né? Por exemplo, a psicoterapeuta, cara, não consegue hoje, como que o chão passar? É que eu tô me sentindo meio... Não, eu te dou um desconto, você tá sendo fazer terapia com meus dentes, entendeu? Meus dentes, cara? Eu sei que faz. Me passou um livro chamado Complexo de Cinderela, cara. Acabou com toda a minha vida, né? Mas, mas desculpa, não. Tá? Eu tô o que eu tô falando. Mila! Mila! Mila, eu tô tentando falar contigo, me escuta. Eu tô tentando, eu só quero falar contigo. Fala, então, fala. Eu tô te ouvindo, tá. Fala. Desculpa ter levado a voz. É que eu estou, eu tô sozinho aqui no Rio, hein? Não tô conseguindo me adaptar direito, as pessoas são estranhas pra caramba, assim. Então, você tem amigo, entendeu? Tá foda. É. Vem cá, o que tu fazia lá em Porto Alegre? Lá em Porto Alegre eu era atriz também, e eu era encalhado. Eu não entendi essa última. Esquece. Eu era atriz. Ah, pô, legal. Cara, tu chegou a conhecer o Zé Adão? Zé Adão Bagosa. Como assim, cara? O Zé Adão é meu professor, eu sou da primeira turma do Tepa. Cara, eu sou da terceira turma do Tepa. Caramba! Como é que a gente não se encontrou lá? Que coincidência! Que maluco! Vem cá, onde é que tu morava lá? Eu morava na Praia de Belas, pô. Ali no meu Deus, pertinho do shopping, bem pertinho mesmo. Ah, conheço, claro. Eu morava na Andradas, entre a Casa de Cultura Mário Quintana e a Praça da Alfândega. Cara, muito pertinho ali. Porra, aliás, cara, todo mundo queria morar ali, né? Cara, que bacana, meu Deus. Eu sei. Mas olha só, pô, eu juro que eu vou ter que desligar, viu? Assim, mas vamos fazer tá, assim, eu... ó. Dá o telefone que pega o teu pino. Na verdade, não consigo decorar o número no canal. E aí, tu pega o telefone e a gente bate a papo, sei lá. De lógico, não. Eu te ligo o fim de semana. Claro, te ligo o fim de semana. Que bacana. Ai, eu sei. Porque, pô, eu tô tri atrasada. Eu tenho que chegar no metrô, eu tô aqui em Copacabana. Peraí, tá em Copacabana aí pro metrô? Tô tentando chegar na Siqueira Campos, né? Só que eu tô no metrô! Eu tô no metrô! Você tá no metrô? Acabei de sair do metrô!
Caralho, não. Mila, a gente tem que se encontrar. Mila, a gente tem que se encontrar. Vamos tomar um café, mas não dá. Mate. Tô super atrasada. Cara, vamos deixar pra uma próxima. Não, mas dois minutos. Olha, no Rio todo mundo chega atrasado mesmo meia hora. Então 2 minutos eu vou fazer a menor diferença pra ninguém. 2 minutinhos, Mila, vamos lá. Tá bom, então. Vai lá, cara. Foda-se. Tá. Então, ai, meu Deus, como você vai no teste comigo? Entendeu? Eu faço o teste contigo. Eu tô uma quadra da Siqueira Campos, tô super perto. Eu tô pegando a última escada, sabe? A última escada. Aham. Tá. Eu tô saindo aqui. Tu vai me ver logo. Eu tenho... Meu cabelo é... Alô? Alô? Como é que tu é? Alô? Alô? Caramba. Alô? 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 Alô, Renato? Renato? Vai acabar a bateria na puta que pariu também?